Salve, salve galera, aqui quem fala é o Chris com mais um vídeo, mais uma gameplay pro canal Dica Master. Galera, como vocês puderam ver, eu vou jogar um pouquinho hoje aqui pra vocês um jogo antigo, né? É o Shadow of Mordor, né? Sombras da Terra Média, né? E um jogo baseado aí no universo do Senhor dos Anéis, né? É bem legal. O universo do Senhor dos Anéis é um, de longe, esse é o meu preferido, né? Nesse estilo aí de fantasia, né? E eu sempre imaginei que ele tem abertura para várias coisas, né? Então, Shadow of Mordor, galera, essa versão aqui é o jogo do ano, foi dada agora recentemente pelo Prime Gaming, né? Justamente quando eles lançaram também a série deles do Senhor dos Anéis, né? Que é Senhor dos Anéis, os Anéis do Poder, que também é no universo do Senhor dos Anéis, obviamente. Eu dei uma assistida no primeiro episódio, é bem legal. É bem legal mesmo, é muito bem feito. É uma história completamente diferente, né? É no universo, mas é uma história completamente diferente. Você não vai ver nenhum tipo de ligação com os filmes, né? No caso, a não ser o inimigo, que é o Sauron, né? E assim como nesse jogo aqui também. O inimigo são os orcs, enfim. Mas é uma história paralela aí à do filme. Beleza, galera? Então vamos lá. Falar um pouquinho aqui do jogo. Um jogo de 2014, já antigo. Provavelmente todo mundo conhece. Tá dando no Prime, como eu já comentei com vocês. Então, se você tem Prime, vai lá e pega, que esse jogo é muito legal. Já joguei. Vou jogar de novo aqui um pouquinho com vocês. Beleza? Primeiramente, aqui eu vou dar uma mexida aqui nas qualidades. Tela cheia, tem 4K. Vou deixar o V5 ligado. Deixa eu ver se fica ligado aqui. Deixa eu aplicar aqui as configurações. Voltar. Configurações do jogo. Opções avançadas. Personalizado. Alto, baixo. Acho que tá tudo no máximo, né? Tá tudo no máximo já. Deixa eu ver esse aqui. Esse aqui não tava. Tá tudo no máximo. Vamos aplicar aqui. Vamos voltar. Galera, falar um pouquinho aqui do jogo. Como eu já disse, 2014, né? Um jogo aí antigo, já tem 8 anos, mas é muito legal, vale muito a pena. Para quem gosta de Senhor dos Anéis, é um jogo fantástico. Já havia, pouco antes disso, né, já havia saído um Senhor dos Anéis, que você joga com os personagens principais, né, que é o Gandalf, enfim, você joga até com os quatro ao mesmo tempo, que é uma visão meio de cima, assim, né? Meio muito parecido com a visão parecida com o Diablo e esse estilo, que eu já não gosto tanto, né? Então esse jogo aqui, galera, eu curti bastante porque é um jogo, um RPG de ação, aventura, né? E tem aquele stealth, então muito parecido com o que é hoje o Assassin's Creed, que por sinal também tá dando Origins lá, né? De graça também na Prime Game, aproveita, vai lá e já pega os dois. Super jogaço também. Então esse jogo aqui, galera, pra mim, do universo de Senhor dos Anéis é o melhor que tem, beleza? Então vamos dar uma conferida aqui no modo aventura. Vamos nesse aqui. Vamos nesse aqui mesmo. Na terra de Mordor, onde as sombras se deitam. Aqui, nas encostas da Montanha da Perdição, o Senhor do Escuro Sauron foi derrotado pela última aliança entre homens e elfos. Aqui, por 2.500 anos, os guardiões de Gondor mantiveram vigília, protegendo contra uma ameaça sem nome, a qual já tinham esquecido totalmente. Enquanto a força de Gondor fenecia, o poder e a malícia de Sauron cresciam no escuro. Seu
Isso é um ataque perfeito para matar galinhas. Eu não ia querer te machucar. Vai precisar de muito mais que isso. Oh! Israel, o grande matador de galinhas. Vem. Vamos. Mostra ao seu pai o que sabe. Pequeno tutorial agora aqui, galera. Vai ter que bater mais forte se quiser vencer seu pai. Forte agora? Defenda-se, filho. Você tem que bloquear. Não se esqueça de tentar acertar. Fique alerta, Israel. Seu inimigo nem sempre vai ser o que parece. Calma, filho. Ainda não é um soldado. Vou arrancar seu espírito. Tirão! E ainda é só um tutorial, tá, galera? É tipo uma lembrança dele, né? Que ele também é usado tipo pra fazer o tutorial do jogo. Esses orcs são muito mais fortes do que os que já vimos. Não são orcs, são muito menores. E há muitos deles. Vamos à sua mãe. Vai essa sua mãe e cuide dela. Eu estou lá para onde você vai. Você foi banido da morte. E mares pra cruzar, montanhas de encantar. Mas se lembre, meu porquê é o amor por você. Dançar nas pra... Feliz aniversário, meu amor. Talion, nossa, que lindo. Onde você achou isso? Ainda tenho alguns amigos vivos em Gondor. Você falou com meu pai? Sim, eu falei. E não mudou nada. Ele continua muito teimoso. Vamos mesmo assim. Jirael não vai vir de boa vontade. Tem que haver uma vida melhor do que essa. Agora não. Em breve. Eu tô cansada de me esconder aqui, Talion. Temos que nos esconder ou morreremos. Baby.
deveríamos ter partido quando tivemos a chance. Fique aqui. Eu vou abrir caminho. Eles são muitos. Furtividade é meu único trunfo. Eu ia ter ouvido ela, hein, Carla? Tivesse fugido quando teve a chance. Veja por si fora. Agora acredita em mim, guardião. O que aconteceu comigo? Você foi banido da morte. E agora vaga a deriva entre os muros da luz e das trevas. Uma maldição surge no coração de Aria. Se o que diz é verdade, então como quebramos a maldição? Descobrimos o responsável por isso. O Mão Negra de Sauron. É isso aí, galera. Uma coisa muito legal aí na época que eu joguei esse game é que até o título ali eles colocaram em português, né? Que é Middle-earth e Shadow of Mordor. E ali eles colocaram, né? Terra-média e Sombras de Mordor. E... vamos lá. Vou jogar aqui. E era uma coisa assim bem diferente, né? Uma coisa que poucos jogos tinham, né? E
E tipo, meu, foi o ápice, assim, né? Por assim dizer, né? Porque não era todo jogo que tinha, não, a novidade na época. Isso foi bem legal na época. Então, nós esquecemos de tu em Narcoste, é? Erro moleza de corrigir. Eu lembro também que isso era muito estranho, esse português, né? Erro moleza. Enfim. Olha. Pouco. O Mão Negra quer esses quatro. Você vai sofrer por tudo que fez. Esse espírito ele vai ajudando ele, né? Durante o jogo. Isso aqui é bem legal, galera. Ele vai mostrar os inimigos. Olha lá. E eu tenho que achar esse cara pra, né, exorcizar ele, por assim dizer, e descobrir coisas sobre o Mão Negra, né? Uma coisa que eu achei muito legal na época, e tornava o jogo mais interessante e mais difícil, olha lá onde ele tá, é que era o seguinte: quando eu ia enfrentar qualquer orc, Urki, sei lá, um chefe, não sei. Se você perdia para esse orc, para esse inimigo, né? Enfim, ele ficava mais forte. Então assim, se você perdesse para ele, ele ficasse mais forte, não adiantava você ir já em seguida lutar contra ele, né? Você tinha que upar um pouco seu boneco para depois você conseguir enfrentar ele novamente, né? E se você perdesse novamente, ele ia ficar mais forte e assim sucessivamente. Você consegue upar o seu boneco, mas se você vai perdendo para os inimigos também vão upando, né? Por assim dizer, e vai também aumentando a classe deles, né? Isso eu achava muito legal na época, muito legal mesmo. Então vamos lá, galera, vamos conhecer aqui um pouquinho. Olha lá onde ele tá. O mundo não é mais o mesmo. Nada Vamos faz direto sentido. para ele. Nada foi mudado. É assim que será. Novas missões, O aparecem futuro e o várias coisas passado estão secundárias, interligados né, na e tal. escuridão. Não entendo o motivo de estar aqui. Não consigo me lembrar. Vamos achar o feitor. A mente Galera, na dele pode descrição do trazer vídeo eu vou deixar todas as respostas. configurações da minha máquina, né, se caso vocês queiram, né. Também quero agradecer vocês aí por estar assistindo aqui o meu gameplay, né, um jogo antigo. Espero que vocês gostem da minha gameplay. Com certeza vocês devem conhecer o jogo, Acho que mas dá espero para que encontrar vocês gostem, os defeitos dela no da chefe. minha gameplay em si. Hã? O que foi isso? Lá! É lá o Tark!
Desarma ele! Todos juntos! Vou te matar! Olha lá. Se vai upando o seu boneco. Conforme você vai vencendo outros. Vamos lá pro inimigo principal. Dá pra me desbloquear alguma coisa aqui. Aí, ó, uma nova execução. Ah, tá, eu lembro disso. Por que usar sua visão humana para rastrear? Eu vejo mais do que qualquer mortal. Sempre tem confusão lá. Mate o orc, capitão. Corte a cabeça da serpente e o corpo definhará. Arqueiros, preciso iluminar os olhos do grupo. Hoje ia ser muito mais fácil com mais Grog. Grog? Tu quer mais Grog? Mas não fez nada pra merecer. Você escutou isso? Esses era tudo guerreiro dos bons. Um desses era berserker, nem era guerreiro. Vamos aqui na moita, né? Literalmente. Vamos aqui pra moita. Recuperar a vida. Encheu o sangue. Volta aqui. Tudo que os ferreiros andam fazendo agora é consertar a arma velha. Tá muito longe, eu não consigo chamar a atenção dele. Falei para uns homens se queriam um gole do Grog. Não ganhei Grog. Fazer por quê? Deu pra ver o brilho da esperança um no olho deles. Esquema aqui. Antes que eu espetasse o fogo. Vou bem entender essa depois. Eu vi uma coisa. Alguém matou ele. Quem matou já passou faz tempo. Nem vale procurar. Então disse que eu bobiei de seguir ordem. Mentiroso! Qualquer escravo que tentar fugir vai morrer de fome amarrado. Não acha que pode escapar, pois eu mesmo vou castigá-los. Ei! É uma pena ter que matar você. Agora precisamos de escravos fortes. Ah!
Cortem a cabeça! Bloqueiem ele! Ah, tá, aqui eu tenho que bater na hora certinha pra defender. E é um botão que ninguém sabe. Nossa, eu apertei sim, apertei o botão errado, cara. Se eu morrer... Aí, matei ele. Pelo menos ele já não vai... Ele já não vai mais voltar mais forte, né? E dá pra mim pegar alguma coisa aqui também. Olha lá, peguei alguma coisa dele. Ah, tipo, eu vou melhorando, né, a arma. É muito legal mesmo esse jogo, galera. Vale muito a pena. Agora ele vai conversar, né, com um escravo lá para ver se descobre o paradeiro do Mão Negra. Galera, eu vou encerrando aqui. Foi uma pequena gameplay mesmo, né, galera? Com tanto Awe aí pela série que a Amazon tá estreando, né? Eu resolvi fazer essa gameplay. Também o jogo tá dando de graça lá no Prime Game. Então vale muito a pena conferir. Se você é fã de Senhor dos Anéis, com certeza você tem que jogar esse jogo aqui. É obrigatório jogar esse jogo. Se você não é e mais gosta do estilo RPG com ação e aventura, também é um jogo muito bacana que vale muito a pena conferir, tá, galera? Galera, agradecer a todo mundo aí que assistiu, comenta o que você achou do jogo, o que você achou da gameplay. Se você não conhecia o canal, você se inscreva aí, que é muito importante para o crescimento do canal. Deixa o like também, beleza? Isso vai ajudar bastante aí, beleza, galera? Dá uma olhada na descrição do vídeo também. E é isso aí. Valeu, muito obrigado, até a próxima e fui!